Mais uma ação social foi realizada pela Igreja Pão da Vida. No último sábado, os irmãos da congregação do bairro Jardins tiveram uma tarde especial, regada de muito amor, cuidado, oração e a palavra de Deus. Nessa tarde nós estamos aqui muito alegres e felizes, porque a Igreja Pão da Vida, a Igreja Caridosa, a Igreja do Amor, a Igreja que abraça os mais necessitados e todos, de forma em geral, nessa tarde está aqui unida, em força, em amor, em união, trazendo o projeto aqui para a congregação do Pão da Vida Jardins, trazendo aqui distribuição de alimento, corte de cabelos, distribuição de roupas. Queremos agradecer ao nosso pastor Chico Chagas, a pastora Jossanete, a pastora Angela Berto, que tem nos apoiado, que tem nos ajudado com amor e ação. Deus, Ele é o Deus de grandes coisas, que faz coisas, irmão, que nós não temos como agradecer. Está recebendo esse projeto, ajudando a quem precisa, é coisa, irmão, que só Deus Ele pode dizer e explicar a nossa gratidão. Queremos nessa tarde agradecer a todos, Pão da Vida, tanto daqui, à distância. Nós somos uma família, não apenas uma igreja, para se pertencer. Deus abençoe a sua vida, no nome santo de Jesus. Nós estamos muito alegres, né, nessa tarde. Nós estamos aqui atendendo a comunidade Wilson Rosado, Terra Prometida, né, a Igreja dos Jardins, essa igreja que tem se unido, né, juntamente com o projeto Amor em Ação. E nessa tarde temos aqui, né, esse pessoal, povo abençoado, famílias que vão ser abençoadas nessa tarde, né, com corte de cabelo, com unha, sobrancelha, cesta básica, né, leite. E nós somos muito gratos ao Senhor Jesus, para a nossa pastora Ângela, né, juntamente conosco, ter nos apoiado nesse projeto hoje aqui à tarde. Então nós agradecemos ao Senhor, né, e ao nosso pastor presidente, a nossa pastora Jossanete, ao nosso pastor Chico, que tem abençoado nossas vidas. E nós somos muito gratos ao Senhor por todos os seus feitos. Que Deus abençoe mais e mais esse ministério em nome de Jesus. Amém. Neste dia especial, as portas se abriram não só para receber os irmãos, mas para estender a mão amiga a quem mais precisa. Foram cestas básicas recheadas de alimentos essenciais: leite puro da Fazenda do Pai, roupas e calçados. Tudo isso distribuído com muito carinho. Além das necessidades básicas, a ação social na Igreja Pão da Vida foi além, proporcionando momentos de cuidado e autoestima. Serviços de beleza foram oferecidos, gerando sorrisos e elevando a autoconfiança dos irmãos. Voluntários dedicados e apaixonados compartilharam seu tempo e habilidades, tornando possível esse dia inesquecível. Paz do Senhor, meus irmãos, o meu nome é Jéssica Carol, estou aqui participando dessa ação linda, grandiosa, que o Senhor nos preparou. Estou servindo na área da saúde, né, que o Senhor venha abençoar cada um, venha transformar cada vida. Nós somos muito gratos por fazer parte dessa família e pela colaboração de cada um dos irmãos. Que Deus os abençoe e multiplique cada dia mais. Amém. É um prazer, né, estar aqui compartilhando também com os irmãos, né, essa programação que vocês estão promovendo. Eu acho muito, já acho muito bonito, um ato de amor e humildade, né? Bom próximo. Estou mais uma vez aqui muito feliz por poder colaborar mais uma vez na obra do Senhor. E que obra linda, né? São os feitos do Senhor nas nossas vidas. Ai, Senhor, irmãos, meu nome é Gleiciane. Sou também voluntária do Amor em Ação. Estou muito feliz mais uma vez de participar aqui desta ação na Igreja Jardins. É com muita satisfação que nós estamos aqui, servindo aos nossos irmãos. E a cada ação a gente sente o mover de Deus que o Espírito Santo faz sobre as nossas vidas. E é isso, você que nunca participou, quando tiver oportunidade, esteja conosco nessa ação. Em nome de Jesus, amém. Estou muito feliz, né? Estar aqui na ação social da Pão da Vida, fazendo a obra do Senhor. E estamos preparados, né? Querendo receber a população para a gente dar algo melhor, né? Aí dar um visual melhor, e é isso.
A Igreja Pão da Vida e todos os envolvidos nesta nobre ação social provam que juntos podemos fazer a diferença. Que a nossa história inspire mais gestos de solidariedade e compaixão, fazendo da nossa igreja um lugar cada vez mais acolhedor para todos. Unidos somos mais fortes. Unidos somos amor em ação. Seja um colaborador dessa obra. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor. Uma família para pertencer.